Então, banda M19 nessa quinta-feira no radar. Legal, sonzeira, hein, cara? Ah, obrigado. Não foi só eu que tô curtindo aí, os câmeras estão curtindo bastante o som de vocês aí, cara. Me diz um negócio, vocês estão lançando o primeiro CD de vocês, vocês iniciaram lá em 89, mas só agora estão lançando esse primeiro isso, CD. Isso, isso, isso. A gente teve algumas demo tapes, né, naquela época, mas agora que a gente tá lançando o nosso full length, é um sonho realizado. E a gente está divulgando as músicas e estamos curtindo bastante. A gente fez a produção, o CD também está com uma boa qualidade também por causa do Sebastian Carcin, do estúdio Hurricane. Até o toque para as pessoas, a gurizada que está querendo gravar. Realmente o cara é muito bom mesmo, nos ajudou bastante na produção. E a parte gráfica também foi muito bem cuidada. A parte gráfica é a do João Duarte, é um cara de São Paulo, né, que fez capas para várias bandas aqui no Brasil. E essa parada aí, vocês começaram em 89, pararam no ano 2000, voltando em 2011. Foi alguma coisa aí de final de milênio, aí alguma coisa cabalística? Uma coisa mística. Não, cara, acho que a gente nunca deixou de tocar, né, em outros projetos, né? Mas a gente resolveu, na verdade, eu ouvi uma fitinha que a gente tinha lá. A gente, puxa vida, isso é muito bom, isso era muito legal. Vamos voltar de novo, a gente conversou com o pessoal, todo mundo aceitou. Que bom e a gente voltou. Que bom que voltaram. Cara, vocês estão com show nesse sábado com outras bandas lá em São Léo, né? Quem vai estar tocando com vocês? É, a gente vai tocar com a banda Hacking a Eterno, que é uma banda uruguaia, que já tem uma estrada bem, bem longa aí. Nós vamos ter também a banda One of Them, Netherbound e Evil Imperial, que vai tocar junto com a gente lá. Onde é que vai ser o show? No show na Embaixada do Rock. Que já é um lugar que a galera de São Léo já conhece, né? Já se e o pessoal que não é de São Léo também. Dá uma forcinha lá, dá uma curtida, não é tão longe assim de Porto Alegre. Aproveitar esse feriadão aí e curtir o som lá de vocês, M19. Isso aí. Quero agradecer a presença de vocês aqui no estúdio. Boa sorte nesse projeto que vocês estão lançando. Finalmente lançaram os CDs aí depois de vários tapes aí, né, cara? Vocês estão lançando o CD de vocês. Vamos curtir mais um som para finalizar a participação de vocês. Tá bom. Boa sorte aí. Valeu, obrigado. Yo, that's the song.
Era isso, então. O programa de hoje vai ficando por aqui, nessa véspera de feriado de Proclamação da República. Tem muita coisa legal acontecendo aqui em Porto Alegre. Uma das opções de festa é a festa da revista Bastião, que acontece hoje lá no galpão do IBGE, no som os DJs Diego Machado, Dani Rios, Thiago Lazzari, Jéssica Dax e também Pepe Martini. Antes de finalizar o programa, eu já vou me despedindo, porque o programa aqui do estúdio vai ficando por aqui. A gente volta até o centro de Porto Alegre com o Domício Grilo e a nossa cobertura do radar da 59ª Feira do Livro. Valeu, até mais. É isso aí, Pia, a nossa última entrada aqui da Feira do Livro, que encerra dia 17, ou seja, no domingo. E amanhã nós temos um programa especial gravado aí no estúdio. E falando em coisas que acontecem ainda hoje, hoje à noite tem sessão de autógrafos do livro Ser Capoeirista, obra que é resultado de 19 anos de capoeira voltada para a questão social, trabalho desenvolvido na zona sul do estado. São essas histórias da vivência da capoeira, narradas pelo Jarrão e também ilustradas pelo Zé Darcy. Na realidade, Jarrão, tu faz um trabalho social com a capoeira, mas o que tu acaba colocando dentro do livro são reflexões, né? Uma coisa literal, assim, tipo, das tuas vivências, né? Então, esse trabalho aí foi um resultado de 7 anos, né? Que eu tô escrevendo ele. Então foi um projeto voltado para mim entender o que era capoeira, o que eu tava sentindo na capoeira. De tanto consumir a capoeira de uma forma tão doida assim, que eu queria entender a capoeira. Então eu comecei a trabalhar com projeto social. O primeiro projeto que eu trabalhei foi com criança especial, né, com deficiente visual, aí depois com deficiente mental, depois auditivo e depois o último foi com quilombola, né, no quilombo do algodão em Pelotas, assim, né, e aí que eu acabei, aí saiu esse livro sobre a questão do pensamento, como a capoeira, a essência da capoeira. Como é ser capoeira, mais do que isso, estar capoeira, tá, o tempo todo. E tem ilustrações do Zé Darcy, que é artista da região, também trabalha com o pessoal, um grupo de Osório aqui. Queria que falasse um pouco sobre como tu transcreveu parte desses sentimentos do Jarrão para dentro do livro. Olha, quando o Jarrão me convidou para trabalhar com a ilustração, eu disse: Jarrão, tem uma coisa, se for um livro técnico de capoeira, eu não conseguiria ilustrar. Mas como tu me deu essa liberdade para a criação, eu peguei o texto, comecei a ler, pesquisei bastante, em cima do que ele trabalhou, do que ele escreveu, eu fiz todo esse trabalho. E uma retificação, a questão que tu falaste de Osório é o seguinte: eu fui convidado por eles, né, para fazer o trabalho no 20 de novembro, que é a abertura de Semana da Consciência Negra em Osório. Que vem na sequência, rapaziada, que é da zona sul do estado, ali, Rio Grande, Pelotas. E para encerrar, queria que tu falasse, o nome do livro é Ser Capoeira, ou Ser Capoeira, mas o que é
ser capoeira para ti, rapidamente? Ser capoeira é tu viver a capoeira, sentir a capoeira. E a questão da liberdade do nosso povo e a questão da sabedoria e cultivar a história do nosso povo através da capoeira. Né? Essa forma de pensar, essa forma de agir e como caminhar. Hoje aqui, estou falando com capoeirista. Hoje aqui, ele nunca fez a prática capoeira. A capoeira não é palpável, ela não está no corpo, mas sim em pensamento, na forma de tu pensar e na forma de tu agir. Isso é o ser capoeirista. Beleza, então tá aí o livro Ser Capoeira, Birimbau como antena ligada no mundo e na ancestralidade. O Radar de hoje vai ficando por aqui. Amanhã, como eu disse, tem especial gravado. A feira continua até o dia 17, também conhecida como domingo. E a gente encerra com imagens da Feira do Livro, o Radar de hoje. Tchau pra vocês!